para ser livre. Atenção à comunidade da vacina. Se você está cansado, tome leite com a viagem. Atenção, invasão do lugar de crescimento que faz todos vocês respirem fundo e ver a viagem. Um, dois, cruza a nossa direita. E na boca do carro. Galera, hoje estou aqui com muito pesar, porque o meu querido Max não me convidou para a festa dele de aniversário, mas eu queria dizer que eu estou no circuito ainda, eu não saio do circuito de jeito nenhum, daqui eu não saio, daqui ninguém me tira. Max, você pode fazer a sua festa de aniversário para celebrar esses 1000 anos de vida que a gente sabe que você é velho pra caracas, mas sem mim. Mas o importante é que eu vou estar aí, de qualquer forma, de alguma maneira. O meu espírito, o meu coração, brincadeira. Eu sei que eu não posso estar aí presente agora contigo para te dar um abraço, mas quero te desejar felicidade, saúde, sucesso, que você continue sempre fazendo o circuito dessa moçada carioca ser mais alegre. Circule muito, rode muito, cheio de saúde. Parabéns.